Conheço aqui e é tenso, meu. Não conheço, não sei se aqui é uma área de risco para assalto e tudo mais, mas quero ter que sair acelerando, velho. Meio com medo, não. Como eu tô voltando do serviço, todos os equipamentos na mochila, sempre volto meio cabreiro com essas coisas. Na hora que eu tava vindo, nossa, eram muitos, um atrás do outro. Olha o eclipse. Chamar não pega com eclipse, caralho, que louco, meu. Velozes e furiosos, hein. Pô, a roda é tão brilhante que dá até pra ver eu no reflexo dela. Bacana, hein? Parabéns, hein, tiozinho. Parece ser carro só pra evento. Falando, mano, cê é louco. Eita, ventania que tá aqui em cima.
Uhum.